Você já se perguntou como seria começar o dia não com pressa, mas com propósito? Antes do celular, antes das cobranças, antes do barulho do mundo. Já tentou abrir o coração antes de abrir os olhos por completo? É agora. Sim, nesse instante. O céu está escutando e São Miguel já se aproxima. Respire fundo e se permita orar com toda a alma. Senhor, ao despertar hoje, não quero correr. Quero parar. Quero encontrar sentido antes de cumprir tarefas. Antes que o mundo me exija, eu escolho me entregar ao teu cuidado. E nesse espaço entre o silêncio e o respirar, eu clamo: São Miguel, vem comigo neste dia. Entra antes do meu movimento. Guia antes do meu passo. Toca meu espírito antes mesmo que eu tente parecer forte. Quantas vezes acordei com o corpo de pé, mas a alma caída. E hoje eu não quero repetir esse padrão. Não quero me vestir por fora e estar despedaçado por dentro. Quero começar esse dia com verdade. A verdade de que eu preciso de ajuda, de direção, de proteção. A verdade de que não tenho todas as forças, mas tenho a fé que me sustenta. São Miguel, eu não te peço que carregue meu dia inteiro de uma vez. Só te peço, esteja aqui agora. Aqui, neste momento em que respiro e percebo que estou vivo. Aqui, onde minha mente ainda está tentando entender o que sente. Aqui, onde carrego dores que não contei para ninguém. Que a tua presença venha antes de qualquer obrigação. Hoje, não quero simplesmente abrir os olhos. Quero abrir a alma. Quero enxergar o dia com outros olhos, com uma outra disposição interior. E para isso, eu te convido, Príncipe Celestial, a estar comigo em cada inspiração. Que cada fôlego seja uma chance de renovar minha paz. Que meu primeiro pensamento não seja cobrança, mas conexão. Não quero repetir o piloto automático. Não quero acordar já pensando no que falta, no que preciso resolver, no que me dói. Quero começar diferente. Quero começar com oração. Quero começar com esperança. Quero começar com o céu. E se houver uma batalha hoje, que seja travada com calma e não com desespero. Com fé, não com medo. São Miguel, toma meu espaço. Toma o ambiente da minha casa, meu quarto, minha cama, meus pensamentos ainda confusos ao acordar. Que tua espada esteja cravada neste chão como sinal de que este território é protegido. Que cada canto onde eu pisar hoje esteja marcado pela tua luz. Que este dia não comece sem a certeza da tua presença. Eu sei, há dias em que tudo parece demais logo cedo. Há dias em que acordamos já cansados, mesmo sem ter vivido nada ainda. Mas hoje, eu escolho outro caminho. Escolho consagrar este início. Escolho entregar o invisível. Escolho declarar que este dia está sob os cuidados do céu. E nessa escolha, já sinto alívio. O céu não precisa esperar minha produtividade para me amar. Deus não me mede pelo que eu faço, mas pelo que eu sou. E por isso, neste começo de dia, eu apenas sou. Um filho, uma filha, que se coloca diante do trono de luz e pede: fique comigo. Caminha ao meu lado. Me ensina a começar com fé e não com medo. Que o meu primeiro sim hoje seja para o Espírito. Que o meu primeiro gesto seja de entrega. Que o meu primeiro desejo seja de conexão. Que o meu primeiro sentimento seja gratidão por estar aqui, respirando, recomeçando. São Miguel, levanta-te como um sol de justiça e declara comigo: nenhum mal me tocará hoje. Há um tipo de cansaço que ninguém vê. Ele não aparece no rosto nem nos exames. Mas ele pesa. Ele silencia. Ele faz com que até o que é leve pareça demais. E é sobre esse cansaço que eu falo contigo agora, São Miguel. Aquele desgaste que a alma carrega quando já deu tudo e ainda assim sente que falta algo. Quando tudo parece em ordem por fora, mas por dentro tudo grita. Não é só o corpo que precisa de descanso. É o coração. É a mente que não para, que repete cenas, que cria diálogos imaginários, que se prende a problemas ainda não vividos. É o pensamento que corre mais rápido do que o tempo, que se antecipa ao caos, que não sabe mais relaxar. São Miguel, acalma esse ruído.
Silencia o que está alto demais aqui dentro. Hoje, não te peço soluções imediatas. Te peço presença. Que o céu entre onde o mundo não consegue entrar. Que tua luz toque as feridas que ninguém nomeia. Que teu fogo consuma as tensões acumuladas nos ombros, no peito, no estômago. Te entrego as emoções represadas, os pensamentos acelerados, os pesos que não consigo mais identificar. Às vezes, o esgotamento não vem de grandes tragédias, mas da soma dos pequenos nadas. De conversas interrompidas. De expectativas frustradas. De prazos que se aproximam. De sentimentos ignorados. De dias seguidos sem pausa, sem silêncio, sem cuidado. Hoje, eu paro para confessar: não estou bem. E tudo bem não estar. Te peço, São Miguel, um toque no mais íntimo. Um respiro que recomece por dentro. Um repouso que não dependa de um feriado. Uma leveza que não venha com condições. Um alívio que não exija justificativas. Preciso aprender a descansar em ti antes mesmo de resolver tudo ao redor. Que esse descanso seja espiritual, profundo, restaurador. Carrego muitas preocupações que nem fazem sentido quando ditas em voz alta, mas que aqui dentro viraram labirintos. Me pego tentando prever o futuro, antecipar o pior, me proteger antes que a dor aconteça. Mas isso tem me roubado a paz. Me entregue ao medo disfarçado de responsabilidade. Me envolvi com a ansiedade como se fosse normal. Por isso, peço agora a tua intervenção, São Miguel. Que tua espada corte os excessos que estou carregando. Que tu identifiques o que não é meu e que tomei como se fosse. Que tu me devolvas o direito de apenas existir, sem me cobrar constantemente, sem querer provar nada a ninguém. Que tu me devolvas o sossego de ser humano. Talvez ninguém perceba que estou assim. Talvez até eu tenha me acostumado com esse cansaço. Mas hoje eu reconheço. E nesse reconhecimento, começa a cura. Porque quando trago à luz o que me consome, abro espaço para que o céu haja. E eu preciso, São Miguel. Preciso desse toque que renova sem exigir explicações. Não quero mais viver em alerta. Não quero mais dormir cansado e acordar esgotado. Não quero mais que o domingo à noite pese como uma segunda antecipada. Preciso resgatar a alegria de viver sem sentir que estou sempre correndo contra o tempo. Me ajuda, São Miguel, a desacelerar por dentro, mesmo quando o mundo estiver correndo lá fora. Hoje eu permito que essa oração me envolva como um cobertor de paz. Hoje eu aceito o descanso que o céu oferece. Hoje eu reconheço que preciso parar, respirar, sentir. E neste instante, ao som da minha própria respiração, eu declaro: a minha mente será um lugar de paz. Meu coração será um jardim cuidado. E meu espírito será morada da calma divina. Hoje eu reconheço: há dias em que não consigo ser forte. E não há nada de errado nisso. Já me acostumei a colocar armaduras, a engolir o choro, a sorrir quando tudo em mim queria silêncio. Mas hoje, São Miguel, não quero fingir. Quero ser quem eu sou, do jeito que estou, sem precisar me esconder nem performar força para ser aceito. Quantas vezes, por medo do julgamento, escondi minhas fragilidades até de mim mesmo. Achei que admitir cansaço era sinal de fraqueza, que mostrar dor era sinal de derrota. Mas agora entendo: só quem tem coragem é capaz de se mostrar vulnerável. Só quem é forte de verdade assume que precisa de ajuda. E eu preciso. São Miguel, quero reaprender a ser humano. A sentir sem medo. A viver com verdade. A aceitar que há dias em que tudo pesa, em que tudo incomoda, em que o coração parece sem direção. Que esses dias não me envergonhem, mas me ensinem. Que essas fases difíceis não me paralisem, mas me aprofundem na fé. Não quero mais me comparar com quem parece estar sempre no controle. Já entendi que redes sociais não mostram a alma. Que muitos dos que parecem inabaláveis também lutam batalhas silenciosas. Que ninguém está sempre bem. E tudo bem não estar. A comparação rouba a paz, esvazia o coração e distorce a identidade. Hoje eu escolho me acolher.
Escolho abraçar minhas falhas sem me definir por elas. Escolho dizer: estou aqui, imperfeito, mas em construção. Que eu não me trate com dureza só porque o mundo é cruel. Que eu me olhe com compaixão, como o céu me olha. Que eu aprenda a ser amigo de mim mesmo nos dias difíceis. São Miguel, me ajuda a descansar na aceitação. A descansar em Deus, mesmo quando não estou me sentindo produtivo, capaz ou motivado. Que eu aprenda que ser amado não depende do meu desempenho. Que o valor da minha existência não está no que eu entrego, mas em quem eu sou diante do céu. Eu não quero mais viver fingindo estar bem. Não quero mais colecionar dias em que sorri por fora e me apaguei por dentro. Quero me permitir ser verdadeiro. Quero dizer: não estou bem, sem medo da rejeição. Quero permitir que as lágrimas rolem sem que elas sejam sinônimo de fraqueza. São Miguel, me dá coragem para ser inteiro. O mundo cobra resiliência como se fosse obrigação diária. Mas a verdadeira força está em saber o tempo de parar, o tempo de pedir ajuda, o tempo de dizer basta. Me ensina a ouvir meu corpo, minha alma, minha sensibilidade. Me ensina a parar sem culpa, a respirar sem pressa, a existir sem máscaras. Se eu me abandono na tentativa de agradar os outros, estou traindo a missão de cuidar de mim. Se eu me ignoro para caber em expectativas alheias, estou ferindo minha essência. São Miguel, me ajuda a lembrar que não preciso me encaixar para ser aceito, nem me calar para ser amado. O céu já me reconhece. O céu já me ama. E se hoje eu me sentir pequeno, cansado ou perdido, que eu não fuja disso. Que eu transforme essa vulnerabilidade em oração. Que eu entregue meu cansaço, minha tristeza, minha confusão e diga: está aqui, São Miguel. Cuida do que eu ainda não entendo. Me acolhe como estou. Me ensina que ser real já é, por si só, um ato de fé. São Miguel, hoje eu clamo por libertação. Libertação da minha própria mente. Dos pensamentos que voltam e voltam como se fossem ondas sem fim. Das frases que repito em silêncio e que me roubam a esperança. Dos e se, dos porque comigo, dos não vai dar certo. Eu me cansei de viver dentro da mesma tempestade mental, e por isso, te peço, entra agora com tua luz. Há pensamentos que se tornaram prisões. Palavras ditas no passado que eu aceitei como verdades. Medos que se disfarçam de cautela, mas me paralisam. Ideias fixas que não me deixam descansar. Hoje eu reconheço, não são os fatos que me consomem, mas a forma como minha mente insiste em repeti-los. Me liberta disso, São Miguel. Quantas vezes alimentei pensamentos que só me afastavam de Deus, de mim e da vida. Pensamentos pessimistas, catastróficos, automáticos. Me acostumei com eles como se fossem parte de quem eu sou. Mas eu sei, isso não veio do céu. Isso não é verdade eterna. Isso não é a voz do Pai. Por isso, hoje, eu rejeito esses ciclos em nome da verdade divina. Tua espada, São Miguel, não é só para batalhas externas. Ela também corta o invisível. Corta as mentiras que aceitei como identidade. Corta as repetições que sabotam o meu recomeço. Corta os padrões mentais que me impedem de viver o novo. Que tua espada de luz entre agora em minha mente e traga libertação real. Não quero mais alimentar pensamentos que me afundam. Quero pensamentos que elevam. Que me lembrem quem eu sou. Que me apontem o céu, mesmo nos dias escuros. Que me devolvam a confiança. Que me façam respirar com leveza. Que me reconectem com a verdade de Deus sobre mim. Eu sou amado, sou filho, sou escolhido. Me liberta, São Miguel, dos julgamentos constantes. Da voz interior que me acusa. Da culpa que insiste em me visitar. Dos erros que não consigo esquecer. Das promessas que não se cumpriram e se transformaram em desânimo. Eu não quero mais viver refém daquilo que não deu certo. Eu quero viver com a mente livre, presente, curada. Talvez, por muito tempo, eu tenha acreditado que pensar demais era sinal de maturidade. Mas entendo agora que pensar sem direção é só desgaste. Que raciocinar sem fé é só confusão. Por isso,
entrego minha mente a Deus. Que Ele a organize. Que Ele a pacifique. Que Ele a proteja de tudo que não vem dele. Se eu for pensar, que seja com sabedoria. Se eu for lembrar, que sejam lembranças restauradas. Se eu for planejar, que seja com leveza. Me ensina, São Miguel, a usar a mente como ponte, e não como armadilha. Me ensina a renovar os pensamentos, como a brisa renova o ar. Me ensina a vigiar o que eu alimento aqui dentro. Que cada pensamento hoje seja filtrado pela tua luz. Que toda ideia que tenta me afundar perca força. Que todo raciocínio destrutivo perca espaço. Que toda convicção errada seja substituída por fé. Que minha mente seja solo fértil para o bem, para o belo, para o céu. Que meus pensamentos cooperem com a minha cura e não com a minha queda. Hoje eu escolho me alinhar à verdade. Escolho pensar o que o céu pensa. Escolho rejeitar o caos que se disfarça de lógica. Escolho silenciar os gritos que não vêm de Deus. São Miguel, sela minha mente com tua presença. Que os ciclos de confusão sejam rompidos. Que os pensamentos se alinhem com a paz. Que a minha mente seja livre. São Miguel, há dias em que o mundo parece exigir mais do que posso dar. Palavras atravessadas, decisões urgentes, pressões que chegam de todos os lados. E no meio disso tudo, eu me pego reagindo sem pensar, sendo levado pelas emoções como se elas fossem mais fortes que eu. Hoje, eu clamo, ensina-me a não ser refém do que sinto. Não quero mais ser arrastado por impulsos. Não quero mais permitir que o humor dos outros defina o meu. Que as cobranças externas me façam perder a paz. Que uma palavra dita em tom errado seja suficiente para tirar meu eixo. Eu sei, não posso controlar o mundo. Mas posso, com tua ajuda, cultivar um lugar de equilíbrio dentro de mim. São Miguel, guarda meu interior como quem protege um santuário. Que mesmo que o dia traga barulhos, conflitos ou imprevistos, a minha alma continue centrada. Que eu aprenda a respirar antes de responder, a silenciar antes de julgar, a escolher com sabedoria entre reagir e refletir. Que a paz seja minha base, não a exceção. Eu já entendi que maturidade não é ter dias calmos, mas manter a calma nos dias turbulentos. E essa maturidade só vem do céu. Me dá discernimento para separar o que é urgente do que é importante. Me ensina a não me perder no caos. A não descontar nos outros o que estou carregando por dentro. A não fazer do estresse uma desculpa para ferir. Que se houver tensões hoje, elas não entrem no meu coração. Que as discussões não se tornem raízes de mágoa. Que as críticas não abalem minha identidade. Que os contratempos não roubem minha gratidão. Que as emoções venham, sim, mas que não governem minha rota. Eu escolho sentir, mas também escolho não me afundar no que sinto. São Miguel, protege minha sensibilidade. Que ela não se transforme em fragilidade. Que eu não endureça só para me proteger. Que eu não me feche só para evitar dor. Ensina-me o caminho do meio, onde posso sentir sem me perder, onde posso me emocionar sem desabar, onde posso ser humano sem me descontrolar. Quantas vezes o que me afeta não é o fato em si, mas a maneira como o interpreto. Um olhar atravessado vira rejeição. Um atraso vira descaso. Um silêncio vira abandono. São Miguel, cura essa lente distorcida. Me ajuda a não projetar velhas dores em situações novas. Me ajuda a interpretar a vida com clareza e não com peso. Se for preciso tomar decisões difíceis, que eu tenha firmeza. Se for preciso confrontar, que eu faça com amor. Se for preciso corrigir alguém, que eu não perca o respeito. Se for preciso me posicionar, que eu não perca a ternura. Que meu emocional não me sabote nos momentos em que mais preciso de estabilidade. Hoje eu te peço mais do que controle. Te peço domínio próprio. Fruto do espírito. Fortaleza interna. Maturidade emocional. Clareza de espírito. Que eu não ande conforme o clima, mas conforme a fé. Que a minha alma tenha raízes. Que a minha essência não seja moldada pelas pressões externas, mas firmada na presença de Deus. São Miguel,
sela minhas reações com tua luz. Que cada pensamento, sentimento e ação hoje passem por um filtro de paz. Que minha presença traga leveza, não tensão. Que meus gestos comuniquem equilíbrio, não descontrole. Que até nas tempestades eu seja como aquele que guarda o coração, porque sabe que o céu está dentro. São Miguel, hoje eu te peço coragem para dizer não. Não para aquilo que me esgota. Não para aquilo que me prende. Não para o que já perdeu o sentido, mas ainda ocupa espaço. Ensina-me que recusar também é um ato de amor. Que fechar portas também é proteção. Que afastar-se pode ser a forma mais madura de permanecer inteiro. Quantas vezes insisti em lugares que já não me cabiam. Por medo de decepcionar, por receio de parecer ingrato, por insegurança de ficar sozinho. Mas entendo agora, a paz não grita, mas se impõe quando estou no lugar certo. E tudo aquilo que me suga, que me suja, que me diminui, não vem de Deus. E não é para mim. Me dá sabedoria, São Miguel, para identificar os ambientes que adoecem a alma. Os que exigem performance o tempo todo. Os que consomem minha energia sem nunca devolver algo que edifique. Me mostra o que estou tolerando por hábito, e não por propósito. Me ajuda a sair com firmeza, sem culpa, sem medo, sem precisar de aprovação. Hoje eu decido escolher o que me nutre. Relações que somam. Conversas que edificam. Lugares onde posso respirar sem fingir. Atividades que me conectam com o céu e não com a cobrança. Quero cercar meu dia com aquilo que me aproxima de quem fui criado para ser. O resto, eu deixo ir com tua bênção. São Miguel, protege minhas decisões. Que elas não sejam movidas por carência, por raiva, por impulsividade. Que eu saiba esperar quando for tempo de espera. Que eu saiba recuar quando a paz me alertar. Que eu não confunda insistência com missão. E que eu jamais aceite menos do que aquilo que o céu sonhou para mim. Me ensina a ouvir o que o Espírito diz, mesmo quando o mundo grita o contrário. Que eu não siga a multidão, mas a direção. Que eu não me venda por elogios, nem me perca tentando agradar. Quero ter identidade firme. Espinha reta. Alma leve. Que o teu discernimento esteja sobre minhas escolhas, São Miguel. Que eu não me prenda a promessas vazias, nem me seduza por atalhos fáceis. Que eu tenha clareza para perceber o que parece bom, mas não vem de Deus. Que eu tenha ousadia para romper ciclos antes que eles me prendam de novo. Que eu confie que o céu nunca me retira algo sem preparar algo melhor. Liberta-me da necessidade de agradar a todos. Isso só me esgota, só me divide. Me ajuda a priorizar o que é essencial. Minha paz, minha saúde mental, minha conexão com o alto. Que eu não tenha medo de ser mal interpretado, desde que esteja sendo fiel à verdade que habita em mim. Que a coerência pese mais que a conveniência. São Miguel, eu te entrego toda decisão que ainda estou adiando. Toda mudança que venho resistindo. Toda conversa que preciso ter, mas venho adiando por medo. Toda escolha que exige firmeza. Vem comigo nesse processo. Me orienta passo a passo. Me guarda enquanto me reposiciono. E se eu precisar recomeçar, que eu recomece com fé. Se eu precisar cortar vínculos, que eu faça isso com amor. Se eu precisar sair de onde sempre estive, que eu caminhe com esperança. Porque com tua proteção, São Miguel, eu não estou só. Estou sendo guiado. E onde a guia do céu, a direção segura. São Miguel, hoje eu abro mão do controle financeiro que tanto tento manter com as próprias mãos. Quantas vezes o medo do amanhã me tirou o sono. Quantas vezes o sustento virou peso, e não bênção. Quantas vezes me perdi tentando fazer o dinheiro render mais que minha fé. E por isso, hoje, entrego tudo, tudo mesmo, nas mãos do céu. Não é fácil confiar quando os números não fecham. Quando os boletos chegam antes da esperança. Quando o trabalho consome, mas a recompensa parece pequena. Quando o esforço é constante, mas o retorno é instável. São Miguel, vem com tua autoridade e me lembra. Não é o saldo da conta que define a paz do meu espírito. Me livra da ansiedade que o dinheiro produz.
da comparação que me faz sentir inferior, da pressa de conquistar sem direção, do desejo de provar valor por meio do que eu possuo. Hoje eu quero experimentar o milagre da confiança, a provisão que vem com paz, a certeza de que Deus não falha, mesmo quando tudo parece apertado. São Miguel, consagro minhas fontes de renda, cada oportunidade, cada cliente, cada projeto. Que nada do que chega até mim venha com opressão. Que nenhuma proposta traga desequilíbrio. Que eu tenha sabedoria para enxergar o que é bênção e o que é armadilha disfarçada. E se for preciso fechar portas, que elas se fechem com tua espada. Ensina-me a viver com propósito, não só com produtividade. A trabalhar com excelência, mas sem idolatrar o retorno. Que o meu valor não esteja preso ao quanto ganho, mas ao quanto permaneço fiel. Que minha dignidade nunca esteja à venda. Que meu caráter não seja moldado pela escassez, nem pela abundância. Quantas vezes, no desespero, fiz acordos internos com a ansiedade. Prometi que nunca mais faltaria. Jurei que daria conta de tudo. Mas entendo agora, há batalhas que só o céu vence. Há sustento que não vem do esforço, mas da graça. Há bênçãos que não são conquistadas, são confiadas. E eu quero viver esse novo tempo. São Miguel, quebra toda a maldição emocional ligada ao dinheiro. Medo de repetir histórias familiares. Trauma de perdas. Vícios de escassez. Mentalidade de sobrevivência. Me liberta de toda herança invisível que faz do sustento uma dor. Que o dinheiro deixe de ser fantasma, ameaça ou vício, e volte a ser ferramenta de propósito. Entrego também minhas dívidas, meus prazos, meus medos de não dar conta. Que a vergonha dê lugar à responsabilidade. Que o caos dê lugar à organização. Que o desespero ceda espaço à calma. Que tua presença esteja entre mim e cada decisão financeira. Entre mim e cada gasto. Entre mim e cada passo em direção ao equilíbrio. Não quero viver como escravo do trabalho, nem como refém da incerteza. Quero viver com sabedoria. Quero aprender a usar, a poupar, a compartilhar. Quero que o dinheiro passe pelas minhas mãos, mas nunca me domine o coração. Que ele sirva ao propósito, e nunca substitua a paz. Porque a verdadeira riqueza é viver em paz com Deus. E se hoje ainda faltar, que não falte fé. Se houver pouco, que não falte contentamento. Se vier muito, que não falte propósito. Que a minha alma se alinhe ao céu e reconheça que o meu sustento vem de lá. São Miguel, protege minhas entradas e saídas. Guarda minha mente da ansiedade. E sela com tua espada cada detalhe da minha provisão. São Miguel, hoje eu coloco diante de ti os vínculos que mais mexem com meu coração. Amores antigos que ainda doem, amizades que se esfriaram sem explicação, relacionamentos que nasceram para ser cura, mas acabaram sendo ferida. Há marcas em mim que carregam nomes. E por isso, hoje eu te peço, passa a tua luz sobre cada uma delas. Quantas vezes, na ânsia de ser amado, aceitei migalhas. Me anulei, me silenciei, me perdi. Fiquei onde já não havia troca, só desgaste. Lutei sozinho por conexões que deveriam ser construídas a dois. E agora percebo, amor não é insistência solitária. Amor de verdade também sabe a hora de soltar. Me ajuda a soltar o que não me faz bem. Me liberta, São Miguel, dos laços que adoecem. Dos relacionamentos que me exigem mais do que me edificam. Das conexões baseadas no medo de ficar só, e não na presença leve de quem soma. Que eu não confunda intensidade com profundidade. Que eu não aceite confusão disfarçada de paixão. Que eu saiba reconhecer onde há amor e onde só há apego. Toca, com tua espada, as promessas que não foram cumpridas. As palavras que ainda ecoam dentro de mim. As ausências que deixaram buracos. Os silêncios que me fizeram acreditar que o problema era eu. Hoje, São Miguel, eu não quero carregar culpas que não me pertencem. Nem permanecer em prisões emocionais criadas pela ilusão. Se for para amar, que seja com verdade. Que eu possa ser quem sou, sem me esconder, sem me moldar ao gosto do outro.
Que o amor seja espaço de crescimento, e não de controle. Que haja diálogo, e não chantagem. Que haja troca, e não cobrança. Que eu me sinta em casa ao lado de quem amo, não em constante vigilância. E se há alguém ao meu lado, que esse amor seja renovado. Que o desgaste seja substituído por reconexão. Que o afeto volte a florescer no lugar da indiferença. Que os pequenos gestos retornem. Que a escuta se faça presente. Que a relação se torne abrigo, e não campo de batalha. Restaura o que foi apagado pelo tempo. Para aqueles que partiram, eu também oro. Que levem consigo o que é deles. Que deixem em mim apenas o que for aprendizado. Que não haja mais correntes invisíveis me prendendo ao que não volta. Que eu não carregue mais o peso de amores que seguiram outros caminhos. Que eu me permita seguir também, com leveza. São Miguel, me ajuda a escolher com sabedoria quem eu permito entrar no meu mundo. Que meus afetos não sejam aleatórios, nem guiados por carência. Que eu saiba perceber quando uma presença é do céu, e quando não é. Que eu tenha coragem de dizer não, mesmo quando o coração estiver envolvido. Porque amor que vem de Deus não destrói. Ensina-me a amar com maturidade. A não esperar que o outro preencha vazios que são meus. A não fazer do outro meu único ponto de apoio. A não depender emocionalmente de quem não sabe cuidar. Que antes de qualquer relação externa, eu esteja inteiro por dentro. Que meu amor próprio esteja firmado no céu. Hoje eu oro pelos afetos que curam. Pelos encontros que edificam. Pelos laços que fortalecem. Que venham pessoas sinceras, inteiras, leves. Que saibam respeitar limites. Que saibam rir e também chorar junto. Que saibam ficar sem aprisionar. Que saibam amar sem ferir. E que, no tempo certo, os vínculos certos floresçam com paz. São Miguel, hoje eu coloco diante de ti a realidade da minha casa. O espaço onde deveria haver descanso, mas muitas vezes se tornou campo de tensão. Onde o silêncio já não é paz, mas distância. Onde os gestos se tornaram automáticos, e o afeto se escondeu entre as tarefas do dia. Entra neste ambiente, príncipe celestial, e renova o que foi se perdendo. Quantos lares convivem, mas não se conectam. Dormem sob o mesmo teto, mas vivem mundos diferentes. As palavras diminuíram, os abraços sumiram, os olhares se evitam. As refeições são rápidas, sem troca, sem escuta. E mesmo cercados de gente, muitos vivem sozinhos em suas emoções. São Miguel, toca cada coração dentro deste lar. Restaura, Senhor, os diálogos interrompidos. As conversas que nunca foram resolvidas. Os mal-entendidos que viraram muros. As feridas que foram empurradas para debaixo do tapete. Traz à tona o que precisa ser tratado, não para acusar, mas para curar. Que o ambiente da casa volte a ser seguro para expressar, ouvir e compreender. Me ajuda a ver a minha família com mais compaixão. A enxergar além das falhas. A perceber que cada um carrega uma história, uma dor, uma limitação. Que eu não exija a perfeição dos que estão ao meu redor. Que eu não repita com os meus as feridas que eu mesmo recebi. Que eu seja ponte, e não parede. São Miguel, fortalece os vínculos que ainda resistem. Que os casais encontrem novamente a ternura nas pequenas coisas. Que os pais redescubram como se aproximar dos filhos. Que os irmãos deixem de competir e comecem a apoiar. Que os avós voltem a ser ouvidos com carinho. Que o amor encontre espaço até onde já parecia impossível. E se há separações inevitáveis, que elas sejam feitas com respeito. Se há distâncias que não podem mais ser revertidas, que não deixem ódio como herança. Se há histórias encerradas, que deixem aprendizado, e não rancor. Cura, São Miguel, também as ausências. Os lutos, os abandonos, os desaparecimentos emocionais que marcaram o lar. Guarda nossas portas, São Miguel. Que nenhum espírito de divisão, gritaria, humilhação ou frieza tenha autoridade sobre nosso ambiente. Que os traumas familiares não passem de geração em geração. Que o ciclo se quebre em mim. Que o céu me use como instrumento de reconciliação,
mesmo que isso exija paciência e renúncia. Ensina-me a perdoar sem esquecer o que aprendi, a recomeçar sem ignorar o que doeu, a conversar sem apontar o dedo, a pedir desculpas sem esperar que o outro faça primeiro. Que a cura comece em mim. Que minha presença no lar seja presença de paz, mesmo que ainda haja ruídos ao redor. Transforma nossa casa, São Miguel, num ambiente de vida. Que a mesa volte a ser lugar de comunhão. Que os quartos sejam refúgios e não prisões. Que o riso volte a preencher os espaços. Que a luz do céu entre pelas janelas, varra a escuridão emocional e faça renascer o que parecia morto. Restaura nossa essência familiar. E se por enquanto ainda há tensão, que haja esperança. Se há silêncio, que seja preparado o momento do diálogo. Se há dor, que ela seja tratada com amor. Porque eu creio, nenhuma casa está além do alcance da tua espada de luz. E mesmo quando o lar parece desmoronar, o céu ainda pode reconstruir tudo com graça e verdade. São Miguel, chegamos ao fim dessa oração, mas não ao fim da caminhada. Há tanto ainda a ser vivido, enfrentado, superado. Mas se tem algo que aprendi ao longo desse momento contigo, é que não preciso de todas as respostas para seguir. Preciso apenas da certeza de que o céu está comigo, mesmo quando tudo à minha volta parece em silêncio. Quantas vezes olhamos para o futuro com os olhos cheios de medo, como se o desconhecido fosse um inimigo. Mas hoje eu declaro: o desconhecido é território do milagre. É no invisível que Deus prepara o extraordinário. É no silêncio que Ele organiza o que ainda não entendo. E é nesse espaço, muitas vezes confuso, que escolho permanecer com fé. Não quero mais correr sem direção, nem paralisar por insegurança. Não quero ser guiado por pressa, mas por propósito. Que cada passo seja dado com confiança, ainda que o chão pareça frágil. Porque se os céus estão me guiando, então até o passo mais tímido carrega o peso da eternidade. Até a caminhada mais lenta é cheia de sentido. São Miguel, guarda minha mente contra as armadilhas da dúvida. Que eu não me perca nas comparações. Que eu não desanime pelos atrasos. Que eu não interprete silêncio como abandono. Ensina-me a confiar quando tudo estiver calado. A permanecer firme quando não houver confirmação. A seguir adiante mesmo sem sinal visível. A fé que me sustenta hoje não é mais aquela que depende de emoção. É uma fé madura, que caminha com raízes. Que se agarra àquilo que Deus já disse, mesmo quando o mundo inteiro grita o contrário. É uma fé que não espera condições perfeitas para florescer, mas que escolhe florescer mesmo em meio à seca. E se os ventos vierem, e eles virão, que eu não perca o centro. Que eu não desmorone por dentro quando tudo estremecer por fora. Que minha estrutura seja espiritual, não circunstancial. Que minha fortaleza seja invisível, mas inabalável. Porque o que o céu constrói em mim, nenhuma tempestade é capaz de arrancar. Hoje, eu deixo para trás o medo de recomeçar. Recomeçar projetos, relações, planos. Recomeçar com menos, mas com mais verdade. Recomeçar com coragem, ainda que com o coração um pouco trêmulo. Porque recomeçar com Deus não é retrocesso, é alinhamento. É voltar ao ponto onde o propósito ficou esperando. Que eu seja perseverante mesmo sem aplausos. Que eu seja fiel mesmo sem plateia. Que eu continue orando mesmo sem sentir. Que eu continue andando mesmo sem enxergar. Porque a fidelidade não depende do cenário, mas da convicção de quem conhece a direção. E se tu estás comigo, São Miguel, então estou no caminho certo. Recebe, Senhor, esse tempo de oração. Que nenhuma palavra tenha sido em vão. Que tudo que foi entregue aqui suba como semente ao céu e desça como colheita no tempo certo. Que cada lágrima se transforme em renovo. Que cada entrega se converta em libertação. Que cada parágrafo ecoe no coração de quem precisava dessa fé. E agora, com o coração cheio, eu declaro: a jornada continua, mas não mais sozinho. A estrada segue, mas agora com direção. A vida recomeça, mas com sentido novo. São Miguel, sela esse novo tempo com tua espada de luz.
E que a nossa primeira palavra a cada amanhecer seja sempre a mesma: obrigado. Amém.